vai te bastar. E eu não quero essa graça. Essa graça para mim é desgraçada. Essa graça para mim é uma praga. Essa graça que eles pregam por aí é um verdadeiro inferno, é uma verdadeira desgraça. Negar uma verdade comprovada biblicamente torna-se heresia. Todo pastor, pregador, movimento, livro, conferência que nega, distorce uma verdade declaradamente exposta na Bíblia, herege. Bom dia, boa tarde, boa noite, aqui é o Jair. Bom dia, boa tarde, boa noite, aqui é a Ana. E nós estamos no nosso canal no YouTube, o Jair Francisco. E nós queríamos falar hoje, Ana, sobre a fogueira santa. Que de santa não tem nada. Verdade. Nós estamos falando da igreja do Saco Sem Fundo, na pessoa do Bicho Mercado. Sim, e sua família. Sua família, sua cúpula, sim, né? Então nós estamos aqui hoje mostrando para você que a vida, quando você sai dessa denominação, né? Dessa instituição. Porque o que eles fazem é fazer você ficar aterrorizado. Por quê? Qual o intuito disso, meu amor? Olha, o negócio é o seguinte, nós estamos quase chegando no mês de novembro e foi vazada 2 reuniões ou até mais, tá em toda a internet, tá no Facebook, no Instagram, no YouTube, onde os pastores, os bispos já estão preparando, Ana, a campanha para dezembro. E a gente queria deixar isso bem claro, que a única intenção dessa campanha é tirar o dinheiro das pessoas, porque você sabe que a igreja do Saco Sem Fundo, a igreja lá do Templo de Salomão, ela tem muitas despesas, né? Sim. Você sabe que para manter só um avião de pequeno porte, você precisa de 120 mil reais. Estamos falando de um avião de pequeno porte. Sim. Então, você imagina o dinheiro que essa instituição, essa igreja precisa todo mês para se manter. Manter todos os luxos, né? Todas as empresas, todos os luxos. Os imóveis espalhados no sim, mundo. E você sabe, Ana, que, desculpa te cortar, mas a fogueira santa, né? A cegueira santa, que eles chamam de Israel, ela é a galinha dos ovos de ouro dessa famosa instituição, porque é dela que eles fazem 2 vezes por ano e arrecadam dinheiro para se manter com esse luxo, com essas despesas. Porque você sabe que só para manter a Record é muito caro. Sim. A Record, ela dá prejuízo, sempre deu, desde que foi comprada. E para manter os funcionários, os artistas da Record, é muito dinheiro. E quem banca isso são os obreiros, sim, o povo, né, Ana? O que me deixa muito triste, e que por isso que nós estamos fazendo esse vídeo, é que você deixa de ficar com a sua família, você abandona os seus pais, você abandona os seus amigos, seus irmãos, seus familiares, seus vizinhos. E você se dedica 100%. Você não tem tempo para nada. Eu tenho falado com pessoas que têm saído e agora estão desfrutando, estão tendo o prazer de comemorar as festividades natais, aniversário, né? Que tá chegando, aniversário. Então você que está aí nos ouvindo, aproveita, você tem o teu 13º, você tem um dinheirinho extra, paga as suas dívidas, porque eles mesmos falam que você não pode ter dívida em cartão de crédito, né? Vai desfrutar com a sua família, vai jantar, vai fazer alguma coisa, entendeu? Que na Bíblia não está escrito que você tem que fazer essa fogueira santa. Não, e até quando você vai ficar cego, dando todo ano, como é que você vai conseguir construir alguma coisa se você só dá e nunca recebe? É uma passagem de ida e nunca tem a de volta. É verdade, você falou certo. E outra, as pessoas participam por 2 razões erradas. A primeira dela é porque elas acreditam que vão receber algo em troca. E o sacrifício verdadeiro foi o sacrifício de Jesus. O nosso sacrifício hoje é o sacrifício de negar-se a si mesmo. Deus não quer o nosso dinheiro. Segundo, elas participam porque elas têm medo. Elas são aterrorizadas. Sim.
os pastores, os bispos colocam medo nelas. Nós estamos fora dessa instituição por anos. Hoje é o nosso dia de folga, nós estamos aqui nesse parque de água, aproveitando, não tem nada de errado. E estamos sendo abençoados, não existe maldição. É isso, Ana, que nós queremos mostrar para a pessoa. Como você falou, dezembro, vai lá, pega esse 13º, esse dinheiro, vai passear com a tua família, tira as férias, não dá esse dinheiro lá não, que é perda de tempo e é perda de dinheiro. Sim, então nós queremos abrir os teus olhos com isso. A nossa única intenção é fazer com que você enxergue o que nós enxergamos também. Hoje nós estamos livres, a gente faz o que a gente... E continuamos ajudando as pessoas, não é verdade? Hoje mesmo é o nosso dia de folga. O meu marido foi numa comunidade de pessoas mais idosas ajudar. Ele deu 2 horas da manhã dele ajudando pessoas a construir, trocar casas, o telhado de uma casa que estava precisando. Então, essa semana tem jeito de dar de outra forma. Como você está falando, essa semana, todos os dias tem ajudado 2 horas de manhã, 2 horas da tarde, essa comunidade de pessoas idosas, e eu vou lá ajudar na construção. Eu estou doando meu tempo. Uma vez por semana eu dou o meu sangue. Nós ajudamos as pessoas com comidas, né, Ana? Essa é a nossa ajuda, essa é a nossa maneira de ajudar o nosso semelhante, tá bom? Você não precisa pegar esse dinheiro e ficar dando para enriquecer essa cúpula, esse pessoal que não tem nada a ver. Fogueira Santa, pessoal, não tem nada com a Bíblia, tá? Aproveita, vai sair. É verdade, Ana, pessoas têm comunicado, olha, pela primeira vez eu pude ir à praia com a minha família. Então vai, aproveita a vida é muito curta, aproveita com a sua família. Então é isso que nós queríamos dizer para você. E tá aqui, nós vamos aproveitar agora. Então abre os teus olhos, fique com a gente, nós queremos te ajudar, tá bom? É só o que nós queremos, nós ganhamos nada fazendo absolutamente nada. Nós temos os nossos trabalhos que nos sustentam, mas estamos aqui para te mostrar. Faz um teste nessa próxima campanha. Faça esse teste, você vai ver a diferença, tá bom? Invista em você. Sim, Deus te abençoe, um forte abraço. E não se esqueça de inscrever-se no nosso canal, deixar o seu like, acionar o sininho, deixar os seus comentários, tá? Nós vamos mostrar para você que existe vida fora do sistema dessa igreja, tá bom? E vida com abundância. Um forte abraço a todos, inscreva-se nos canais de denúncias. Tchau, pessoal. Tchau. So anytime you stop me, you want your